20 lá da montanha, ele tá forte. As três forças dele é A. Isso não vai acabar bem.
aquele padrezinho prefeito de Juazeiro já criou problemas com a igreja, agora quer criar caso com o governo. Ande o despacho comunicando que de agora em diante, padre Cícero não é mais a autoridade máxima daquele município.
terrível.